É tão fácil a gente colocar a culpa no mundo quando as coisas não funcionam. Quando vemos que não estamos tendo controle de nossa vida e acreditamos que estamos sendo punidos, mas na verdade a vida está nos dizendo para simplesmente mudarmos nossa atitude. Neste vídeo, iremos falar sobre o filme Todo Poderoso, que conta a jornada de Bruce, um jornalista que quer muito ser promovido e acaba colocando toda a sua energia nisso, mas quando descobre que sua promoção não aconteceu, vive um momento de amargura, colocando a si mesmo como vítima, mas não conseguindo observar as coisas que ele realmente faz muito bem. O filme nos mostra Bruce sendo chamado para um encontro com Deus, que lhe dá seus poderes, e com isso ele acabará se beneficiando para ter a vida que tanto gostaria, mas ao mesmo tempo percebendo que na verdade tudo aquilo que ele queria não lhe trouxe a satisfação duradoura que esperava. Aqui gostaria de trazer à atenção um fato curioso. Por vezes nos colocamos nessa situação de que estamos sendo injustiçados e que pessoas que têm maior poder sobre nós, podendo elas serem os pais, professores, chefes e tudo mais, têm um comportamento inadequado conosco, quando na verdade estamos extremamente focados em apenas olhar o nosso ponto de vista. Até que finalmente, quando tivermos a chance de nos sentar na cadeira do outro, assim conseguiremos perceber que nem tudo é tão simples como imaginávamos. Por isso, é tão importante lembrarmos que tudo na vida tem pontos de vista. Nenhuma decisão deveria ser julgada, embora sim pode ser questionada a fins de entendimento e compreensão, mas deveríamos evitar julgar as escolhas dos outros, uma vez que não estivemos na posição deles e que certamente existem diversas circunstâncias que não estamos observando e considerando em nossa análise. Além disso, o filme também fala de fazer o bem para os outros, porque de que adianta fazer e ter tudo para você, mas as pessoas à sua volta ou próximas de você são tratadas com indiferença e com isso não tendo oportunidades. Por este motivo, devemos refletir sobre nosso comportamento a fim de compreender se estamos conseguindo ao menos abrir caminho para que outros também possam ter uma experiência melhor de vida, ou se simplesmente estamos muito focados em nosso próprio bem-estar. Portanto, o que podemos aprender com este filme é que já temos o poder necessário para fazer tudo o que precisamos, que podemos mudar a qualquer momento. Porém, por vezes, não temos a consciência ou compreensão do que é correto para nós, e por isso, acabamos não observando os caminhos com clareza ou as mudanças que temos autonomia de fazer, para assim vivermos bem conosco e cheios de felicidade. Por isso, observe primeiro a si mesmo, compreenda seus momentos, ajuste o que tiver que ajustar e faça da sua jornada uma trajetória muito mais divertida e satisfatória, porque serão esses momentos que lhe mostrarão que você está no caminho certo, e tudo isso lhe permitirá criar uma nova e muito melhor história de vida. Se você gostou deste conteúdo tanto quanto eu me diverti fazendo, deixe seu comentário aqui embaixo, deixe seu joinha, se inscreva no canal e clique no sino de notificações. Você também pode nos seguir lá no Instagram, @canal.reflita. Espero você nos próximos vídeos. Até breve!